Alô, alô, nação santista! Os bons tempos estão de volta! Alô, radar esportivo! Chegou a hora! Alô, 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 nação santista! O radar está no ar! Alô, alô, amigo desportista! Nosso show vai começar! Alô, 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 nação santista! O radar está no ar! Alô, alô, amigo desportista! Nosso show vai começar! Olha de que é na baixada outro campeão! Não há distância pra nos separar! Tradição é tradição! No afã de informar, os bons tempos estão de volta no rádio e na TV, cobrindo todo o litoral, sub-bandeirantes, tocando de primeira pra você. Cobrindo todo o litoral, sub-bandeirantes, tocando de primeira pra você. Aumenta o som aí, tem Paulo Alberto aqui. Diga lá, meu capitão, a mais completa equipe e sempre nesse pique. É festa no seu coração, aumenta aí, aumenta o som aí, tem Paulo Alberto aqui. Diga lá, meu capitão. Alô, alô, nação santista, não há distância que nos separe. Tradição é tradição, os bons tempos estão de volta. Estamos chegando com mais um Boteco do Radar, desde a Associação Atlética dos Portuários de Santos, o clube da família santista, como sempre, trazendo alegria, trazendo descontração, música e os ídolos que fizeram a festa do futebol brasileiro. Teremos muitos prêmios e, mais uma vez, pela TV Com, canal 11 Net, canal 8 da Vivo, Rádio Guarujá, AM 1550 e também pela fanpage do Radar Esportivo e pelo YouTube, Boteco do Radar. E posteriormente pela TV Com, canal 11 Net e canal 8 da Vivo, todas as segundas e quinta, a partir das 21h30 até as 23 horas. E nas terças-feiras, após as 17h30, pela Rádio Guarujá, no AM 1550. O Boteco do Radar, mais uma vez, está falando direto do Salão Social da Associação Atlética dos Portuários de Santos, o clube da família santista, e como sempre, um programa descontraído, adulto, inteligente, musical e com participação dos ídolos que fizeram história no futebol brasileiro, no futebol mundial. O Radar entra em campo hoje trazendo o Maneco. O Maneco foi zagueiro de 1962, campeão do mundo pelo Santos Futebol Clube. Ele vai com certeza falar muito da época que conviveu com Pelé, Coutinho, Zito e companhia. Um outro ídolo que marca a presença também nesse Boteco do Radar, ele que foi campeão pelo Santos Futebol Clube em 1978. Naquela oportunidade tínhamos um ataque com Nilton Batata, Juari e João Paulo. E o Juari, o menino eterno da vila, marca a presença nesse Boteco do Radar, que vai falar muito também da sua participação no Futebol Clube do Porto, em Portugal, quando ele conquistou a Champions League. Vai falar muito da sua passagem também no futebol italiano. No próximo dia 12, estaremos comemorando 50 anos do milésimo gol do Pelé, naquele Santos e Vasco no Maracanã, e o Walter Negreiros, craque do passado, comentando também no Boteco do Radar. O Negreiros vai falar um pouco, né, da sua emoção de poder realmente estar ao lado, né, do rei do futebol Pelé, que vai com certeza abordar muitos assuntos justamente desse milésimo gol. O Andrada era o goleiro do Vasco da Gama, faleceu recentemente na Argentina. O Aguinaldo Moreira era o goleiro do Santos Futebol Clube. E a gente vai reviver um pouco justamente o milésimo gol do Pelé, que já se passaram 50 anos. Daqui a pouco o Fabiano Cardoso, o repórter de Tsunami, vem trazendo também a participação de convidados. Temos prêmios da Petute, moda infantil, moda juvenil, e vamos também curtir muito o samba do Paulinho de Oliveira e banda. O Maneco é o nosso primeiro entrevistado no Boteco do Radar. O Maneco vem do time de 1962, onde realmente o Santos conquistou o primeiro título, jogando em Lisboa, no Estádio da Luz, contra o Benfica. E naquela oportunidade, era uma seleção brasileira.
não só os jogadores denominados titulares, mas aqueles que estavam à disposição do técnico Lula. E o Maneco era um deles. Satisfação, Maneco, em estar aqui no Boteco do Radar, onde você vai falar um pouco da sua trajetória, como você surgiu no Santos em 1962. Obrigado pela presença, Maneco. Olha, foi um negócio interessante, hein? Eu estava tomando chope no Nicanor e tinha treino à noite. Aí um amigo meu falou, vamos assistir o treino, e eu fui. Por incrível que pareça, estava saindo do vestiário Vasconcelos, e o Tito me apresentou ao Lula, e estava faltando um jogador para completar o coletivo. O Formiga, que era o quarto zagueiro, estava passando mal, e eu completei o treino, e dali fomos para o vestiário, acabou o treino, o Lula perguntou se eu queria ficar no Santos. Eu pensei que era brincadeira dele, né? E nisso eu fiquei 4 anos. Então você estava tomando um chope e você foi convidado para jogar. É, à noite, no Nicanor, na cidade, quando esse meu amigo santista falou, vamos ver o treino do Santos. E eu falei, vamos. Chegou lá, aconteceu isso. Você vê o que é a vida, né? Bom, daqui a pouquinho tem muitas histórias do Maneco, né? Para poder falar, porque imagina você, né, tomando um chope, né, numa casa da nossa cidade de Santos e ser convidado para jogar naquele time que era uma seleção. E o Santos sempre foi realmente um celeiro de craques. Na base, sempre revelou jogadores. Foi assim nos anos 70 e foi assim nos anos 70. E surgiu o time denominado Meninos da Vila de 78. O time denominado Discoteca da Vila Belmiro. O Santos foi campeão paulista em 1979. E o título representava 78. E naquela oportunidade, muitos garotos da base surgiram no time principal. E um deles foi um menino chamado Juari, que corria barbaridade. E o Juari volta a marcar presença no Boteco do Radar, aqui nos portuários, no Salão Social. Juari, é uma satisfação em tê-lo aqui nos portuários. E eu me recordo uma coisa impressionante, rapaz. Quando tinha aqueles shows aqui nos portuários, com Jorge Ben, com tantos cantores, eu, garoto, via você subindo no palco aqui dos portuários para entregar a camisa do Santos. Seja bem-vindo ao Boteco do Radar, Juari. É, boa noite a todos, a você, Paulo, ao Negro, ao Maneco, a todos que estão nos assistindo no Brasil inteiro e talvez até no mundo, né, Paulo? Tem gente em Portugal que está nos honrando com a sua assistência. Não, Paulo, para mim é um prazer estar com você aqui, pelo carinho que eu tenho por você, pela amizade que eu tenho por você, amizade que eu tenho com o Negro. Não tive o prazer de jogar do lado desse cara aqui, que foi um craque, mas tive o prazer de criar uma amizade extraordinária com ele. E nós realmente começamos num momento difícil do clube, que virou uma tradição. Só que a coisa boa disso tudo, Paulo, que nós não fomos os primeiros, né? Nós demos uma sequência que antes de nós já teve outros, os primeiros meninos da vila vieram antes. Essa marcou uma geração. Eu sou feliz. Feliz, tenho a maior alegria em voltar aqui, porque joguei muito contra esse clube aqui, né? Nas categorias de base. Realmente vim aqui a muitos shows, como você falou, e estava até comentando ali fora. Aqui eu vi, um dos primeiros shows que eu vi da minha vida aqui nesse clube foi Roberto Carlos, que marcou um show extraordinário. E é uma alegria, cara, e poder conversar contigo. Fiquei sabendo que você esteve em Portugal por esses dias aí, né? Aliás, eu vou tocar em alguns assuntos com o Juari e até as pessoas que marcam presença aqui, hoje nos portuários, vocês não têm noção o que significa um ídolo no futebol. E eu estou dizendo do ídolo Juari, em Portugal, porque eu tive uma passagem lá e eu retratei para ele. Mas durante o Boteco do Radar, eu vou contar esse episódio.
porque o Juari tem muita coisa para poder falar. Será? Tu acha? Nem só do Santos, né? Nem só do Santos, lá do Porto e também no futebol italiano, né? É muita coisa que você tem que falar. Daqui a pouco tem mais Juari nesse Boteco do Radar. Dia 19, teremos, portanto, a comemoração de 50 anos dos 50 anos do milésimo gol do Pelé. E no dia 12, a Prefeitura de Santos vai fazer uma homenagem ao rei do futebol Pelé e para aqueles que também marcaram presença no Maracanã em 1969, naquele jogo contra o Vasco, quando o Pelé acabou marcando de pênalti e deu uma revolução lá no Maracanã. Walter Negreiros, você que também teve a oportunidade de jogar com o Pelé, o que está sendo preparado pelo Odair aqui na cidade de Santos? Provavelmente deve ser no Museu Pelé. Obrigado pela presença mais uma vez, Negreiros. Um abraço, Paulo. Um abraço a vocês. É bom estar com vocês aqui. Um abraço ao Paulinho. O Paulinho não vai andar mais de bicicleta nem de moto. Ele vai ter que comprar um trator. Ele cai muito, Paulo. Ô, Paulo, falando do rei, outra coisa. Mandar um abraço pro Sevne. Sevne, parabéns. Que Deus te ajude, cara. O Maneco falou, quando ele foi jogar no Santos, foram buscar ele no Nicanor. Quem não conhece o Nicanor é onde tem chope. E ele estava bebendo. Ele bebe até hoje. Não é o Nicanor. Ele bebe até hoje e ele fica bebendo, né, Júlio? Fechou. Então, gente, eu, graças a Deus, eu sou de Santos. Nasci no Santos, comecei na base do Santos, joguei uns 5, 7 anos com o Pelé, vi o Pelé fazer coisas incríveis. O Maneco, quando eu cheguei no Santos, o Maneco já estava no Santos. O Maneco participou, o Maneco tem muitas histórias do Pelé. Agora, o secretário de Turismo de Santos é o Daí Gonzalez, um amigo lá do bairro chinês. E ele vai fazer uma festa para o rei, o Negrão, né? Hoje não pode chamar de Negrão, o cara vai preso, mas todo mundo brincava. Pô, o Negrão, aquelas coisas todas. Vai fazer uma festa para ele maravilhosa. E o Odair queria até trazer, Paulo, o Andrada. Sabe quem é o Andrada? O Andrada foi aquele no Maracanã que tomou o milésimo dele. Só que não pode mais porque o Andrada faleceu. Ele é argentino, era argentino, né? Então, mas a festa do Pelé vai ser maravilhosa. Se vocês estão disponíveis lá, não tiver, dá um pulinho lá. Eu perguntei até para o Juari que horas que vai ser, mas eu vou saber isso. E o Paulo, dentro do Radar Esportivo, segunda-feira, o Paulo passa. E vai ter os jogadores todos do Santos. Toda a geração do Santos, porque aqui tem uma geração. Eu não joguei com o Juari, joguei com o Maneco. Mas não joguei com o Juari. Então, essa geração todinha do Santos, esses craques todinho que passaram pelo Santos, eles vão estar lá. Então, eu gostaria que vocês dessem um pulinho lá. Leva a camisa, leva aquelas coisas todas. Vai ser no Museu Pelé mesmo. Tira a fotografia, o rei vai estar lá. Olha, tirar uma fotografia do lado do rei, gente, é difícil. Aproveitem. Pois é, gente, são coisas que a gente está vivendo nesse Boteco do Radar. Paulo, e o Juari... Não te cortando. Diga, o Juari. O Negro falou uma coisa importante. Todas as gerações de jogadores do Santos estarão lá. O que é importante, Negro, nisso tudo é o seguinte, que não é uma obrigação não, hein? É um prazer. Vai ser um prazer para nós estarmos lá do lado dele. Porque para mim vai ser uma honra que eu não vejo Pelé há quase 20 anos. Quem jogou e quem não jogou. E quem não jogou vai ter o prazer de ver de perto o maior jogador de todos os tempos, né? Aliás, o Maneco, quando você esteve no Santos, Maneco, em 62, o Pelé completou recentemente 79 anos. Quem é mais velho, o Pelé ou o Maneco? Eu marcava o Pelé. Gosta aqui, né? Maneco, isso. Eu posso falar muito bem do Pelé, porque a minha posição era de marcar o Pelé, né? Aqui, teve treino de eu perder 3 quilos, pô. Não é brincadeira. Aquele time era demais, né?
E para jogar também era difícil. Quando eu cheguei no Santos tinha Calvé e Formiga. Aí o Formiga aposentou, ficou Calvé e eu. Aí eu machuquei eles que precisavam contratar um outro jogador, contrataram o Joel. Quer dizer, então eu só peguei um cara bom, né? Um cara de seleção. Mas era um time fabuloso. O Santos era um negócio fabuloso. Que história que o Negreiros quer que tu conte, Maneco? Mas são várias histórias que o Maneco tem, Negreiros. Teve uma passagem de Gozar que foi o filme O Rei Pelé. Então nós vimos para o campo, o Pelé vinha vindo com a bola e eu era defesa. E o produtor do filme falou para mim assim, ó, você dá um carrinho para a direita que ele vai te driblar para a esquerda. Eu falei, posso falar? Pode, mas não precisa falar porque ele vai me driblar de qualquer jeito. Do jeito que ele vier, vai ficar melhor. Tanto para a esquerda, ele vai me driblar. Daqui a pouco a gente vai ter mais histórias. Deixa eu acionar o Fabiano Cardoso, o nosso repórter de Tsunami, porque tem também um convidado muito especial. E para minha alegria, né, nesse boteco do Radar, eu acabei reencontrando, né, uma das pessoas também que eu tenho um carinho muito grande. Ele trabalhou conosco como comentarista no Radar Esportivo, pela TV Com e também pela Rádio Guarujá, em várias jornadas esportivas, vários jogos do Santos, pela Libertadores, fizemos nessa América do Sul. De Tsunami, que satisfação estar do lado aí de uma figura maravilhosa, rapaz. É verdade, capitão. Estamos aqui ao lado do Cid Penha, foi nosso comentarista, foi integrante da equipe do Radar Esportivo. É um prazer tê-lo aqui de volta, vê-lo novamente, bem de saúde, caro Cid Penha. Falar um pouco desse momento atual, né? Você, um grande advogado que é também direito desportivo, falar desse momento atual dos técnicos estrangeiros aqui. Falaram agora dos grandes jogadores, técnicos estrangeiros. É a moda agora no Brasil, né, Cid? Bom, um abraço a todos. Primeiro, não posso deixar de agradecer e estou muito feliz de estar aqui. É um momento muito especial para mim, de muito carinho. Vim trazer toda a energia positiva ao Paulinho, a você, toda a equipe. É uma grande alegria estar aqui, principalmente rever os atletas, aí o Negreiros, que o colega de bancada, né? Então é uma satisfação muito grande ver esse público presente. Paulinho merece, vocês merecem, continuam batalhando, continuo trazendo para o Radar toda a minha energia positiva. Então, meu grande abraço. Agora, com relação ao Campeonato Brasileiro e os técnicos aí, eu acho que a coisa está meio desenhada já para o final, né? Agora, o Flamengo faz um grande trabalho, sem dúvida nenhuma. A gente não pode atribuir exclusivamente ao trabalho do técnico, né? A gente tem que enaltecer a comissão técnica, todos os jogadores. O Santos também tem a sua participação, dentro das condições que tem, está numa boa posição. Eu até considero favorável tudo isso. Agora, existe às vezes um preconceito aí, dizendo que o técnico estrangeiro está no nosso país. Eu não olho dessa forma, eu olho como aprendizado, como evolução, né? A gente não pode esquecer que o Filipão passeou pelo mundo, Luxemburgo também teve a sua oportunidade no Real Madrid, foram bem recebidos, não foram discriminados, né, e fizeram um bom trabalho. E o Filipão estourou em Portugal e continua estourando no mundo. Então aqui para nós, esses dois técnicos que estão trabalhando, principalmente o Sampaoli e o técnico português, eu acho que a gente tem que aprender, na verdade, tirar boas experiências e não criticar. Como eu sempre digo, né, o Brasil hoje, você faz muita crítica. A gente não está para criticar mais o nosso país nem ninguém. Então, para enaltecer o trabalho de todos, para que a gente aprenda. E a técnica que esses técnicos impõem, eles trazem aquela cultura do europeu, trazem a cultura do argentino, na raça ou na técnica. Então, essa somatória é muito positiva. Então, acho que o campeonato está desenhado e é bom, uma lição para nós técnicos, ou para os nossos técnicos, para aprender e aprimorar. Fabiano, está aí então. Eu tenho uma colocação para o Cid Penha. Sim, claro. E algumas passagens que a gente não fala numa jornada esportiva pela Rádio Guarujá, mas eu acho muito bacana as pessoas que estão aqui, as pessoas que estão nos assistindo pela TV Com Santos, pela fanpage do Radar e pelo YouTube, possam evidentemente ter uma noção do que a gente passa quando vai transmitir um jogo de futebol. O Maneco Juari, o Negreiro, já sabe que está praticamente com a gente tantas jornadas, tantos programas. Mas o Cid Penha, ele pode tentar retratar para cada um de vocês um jogo que eu fui transmitir em Assunção, no Paraguai. Paulinho lembrou bem, me veio na memória todo aquele jogo, aquele sufoco. Então eu quero falar para todo mundo que está assistindo a gente,
o que realmente um jornalista, um esportista passa para poder levar a melhor informação. E a equipe do Radar realmente já passou por grandes momentos de dificuldade, mas nunca deixou de honrar o seu compromisso e levar a verdade e a informação correta. Isso é muito importante a gente frisar, certo? Por mais que acontecesse qualquer coisa, nesse jogo do Cerro Porteño, rapidamente, nós, havia o Paulo com a direção da equipe, eu estava presente e outros colegas, havia todo um preparo anterior para essa viagem, fizemos tudo certinho. Chegou lá, para se ter uma ideia, a cabine com o fio de transmissão cortada e já começou a discriminação contra nós jornalistas brasileiros que estávamos presentes naquele momento. Para resumir, um frio incrível. Fomos transmitir na marquise do estádio Marquise, exatamente, subimos lá no, na última andar. Sinceramente, imaginar o campo de futebol olhando numa marquise, ventando a 2-3 graus com a energia, sem praticamente os recursos. A sorte nossa, orientado pelo capitão, foi que a gente conseguiu um pendrive da internet, ali adaptamos tudo e conseguimos transmitir o jogo. Mas olhando de cima da marquise, para você ter uma ideia, lá embaixo você não conseguia mal ver a bola. É como se fosse um pinguinho no meio da folha, da página, assim, num quadrado. Então realmente foi uma experiência muito grande. E o detalhe, eu me lembro à tarde, Paulo, que nós fomos lá fazer a inspeção, fazer a vistoria no campo, o que, que nós encontramos em todo, em volta do campo? Pedra, pau, pedaço de ferro, depois aquela briga violenta que houve nas torcidas, a torcida com a polícia. Santos, a torcida, e aí, tinha quase 2.000 torcedores e muita gente foi para o hospital, porque foram remassadas várias pedras, paus e muita gente acabou se machucando. E o interessante foi que a gente vê o seguinte, a Conmebol exige tanta coisa do nosso país, tanta informação, tanto cuidado, e naquele momento a gente ficou vulnerável. Resumindo, para o público entender, acabou o jogo, eu e o Paulo especificamente, tivemos que vestir a camisa do Cerro Porteño, praticamente, porque, entre aspas, porque estavam cercados com a polícia, sair numa van junto com aquela torcida do Cerro Porteño para poder sair vivo. Então esse é o futebol que a gente encontra. Mas eu fico muito orgulhoso, Paulinho, de estar aqui, viu? Legal recordar isso, viu? De estar aqui e trazer essa energia positiva para vocês. E ó, que realmente o programa sempre esteja em alto. E você, público, não perca o Boteco do Radar, porque realmente a informação é precisa. Obrigado, Vilcídio. Valeu, Paulo. Tá aí o Tsunami, Fabiano Cardoso, né, trazendo um papo bacana com o Cid Penha, o doutor da bola. Já já tem mais Negreiros, tem mais Juari e tem mais Maneco. Eu vou lembrar daqui a pouco o que aconteceu em Portugal, quando eu liguei para o Juari, foi em junho esse ano, o Negreiros também teve uma passagem lá e eu vou contar daqui a pouquinho. Mas agora, sem perder tempo, Paulinho de Oliveira, você está bem, né, amigo? Está tudo tranquilo? Está tudo tranquilo com o Paulinho de Oliveira, Max? Tá, né? Tá tudo tranquilo. E a banda tá tudo bonita hoje com uma camisa do Boteco do Radar. Show de bola. Beleza, Paulinho? Graças a Deus, tá tudo bem. Tudo bem, tudo tranquilo. E você sabe que eu fiquei contente, rapaz. Semana passada, eu nunca escondi, moro no meu querido Macuco. Sou macuquense de criança. E aí, saindo de casa, passei na minha Rodrigues Alves. Eu vou dar uma propaganda gratuita aqui ao Dancidez, Rodrigues Alves, com 28 de setembro. Completamente lotado. Paulinho de Oliveira e a banda. Eu fiquei contente, cara, fiquei emocionado. Foi legal demais. Vocês merecem, viu? Foi top, foi show de bola, a galera compareceu bastante lá. Ali é um clima gostoso, né? Clima de bairro, a rapaziada vai para tomar aquela gelada depois do trabalho. E a gente faz aquele esquema gostoso, samba sensacional. E a galera vem gostando, dia 22 está lá de volta. Aliás, parabéns para o Júnior, né, da Alza Alumínio, que está sempre ao lado da banda, viu, Júnior? Júnior, a esposa, está sempre dando uma força. E eu vou pedir, justamente, para o Paulinho de Oliveira cantar uma das músicas do seu CD. Aquela música que você tem, que eu gosto. E muita gente que está aqui também quer ouvir. E os internautas, os telespectadores, vai ter certeza absoluta. Beleza. Essa música vai bombar, cara. Vambora, vambora, vamos cantar. Vamos lá. Música chamada Amor Sem Fim, faz parte do meu CD. Começando o Marquinhos do Banjo, Didio. Assim, ó.
Fecho os meus olhos pra poder te enxergar melhor. E te afirmo, você foi o meu amor maior. A vida é um mistério, quero desvendar. Achar uma resposta, vou me aventurar. Quero abraçar as nuvens que parecem feitas de algodão. E pouco a pouco vou chegando bem mais perto do seu coração. Nessa canção mostrar o sentimento de eternizar. Eu vou olhar em seus olhos, resgatar tua alma, te trazer pra mim. E desse jeito eu vou viver no amor, sem vir, sem ver. Mergulhar em teus olhos, resgatar tua alma, te trazer pra mim. E desse jeito eu vou viver no amor, sem ver. E ao cantar, eu vejo você chegar no alto do meu querer. Eu sonho poder tocar, beijar e abraçar você. Meu bem, jamais vou te esquecer, te esquecer. E ao cantar, eu vejo você chegar no alto do meu querer. Eu sonho em poder tocar, beijar e abraçar você. Meu bem, jamais vou te esquecer. Fecho meus olhos pra poder te enxergar melhor. E te afirmo, você foi o meu amor maior. A vida é um mistério, quero desvendar. Achar uma resposta, vou me aventurar. Quero abraçar as nuvens que parecem feitas de algodão. E pouco a pouco vou chegando bem mais perto do seu coração. Essa canção mostrar o sentimento de eternizar. Eu vou mergulhar em teus olhos, resgatar tua alma, te trazendo pra mim. E desse jeito eu vou viver no amor sem fim. E ao cantar, eu vejo você chegar no alto do meu querer. Eu sonho em poder tocar, beijar e abraçar você. Meu bem, jamais vou te esquecer, te esquecer. Vamos cantar! E ao cantar, eu vejo você chegar. Eu sonho em poder tocar, beijar e abraçar você. Meu bem, jamais vou te esquecer. Meu bem, jamais vou te esquecer. Meu bem, jamais vou te esquecer. Perfeito, gente, salva de palmas. Paulinho de Oliveira e Banda. Paulinho de Oliveira e Banda, já disse, é uma das maiores revelações da Baixada Santista. E você que está nos assistindo, você que está nos ouvindo, vai me cobrar um dia. Eu tenho, assim, certeza, certeza, Paulinho, pelo trabalho que vocês vêm fazendo já na Baixada, logo, logo vocês vão ter essas músicas em primeiro lugar de sucesso. Você pode ter certeza absoluta. Eu quero bater um papo com o Juari. Juari, talvez as pessoas que lembrem de Juari lembram da Vila Belmiro, aquele ataque maravilhoso, e um maestro meio de campo que eu era fã, chamado Ailton Lira. Aliás, desse meio de campo era incrível, era o Clodoaldo, Pita e Ailton Lira. O Clodoaldo se machucou, aí veio o Toninho Vieira, Toninho Silva, Rubens Feijão, o Toninho Vieira, o Zé Carlos. O Zé Carlos, bem lembrado, o Zé Carlos. O
Rubens Feijão, Claudinho Padilha no lugar do Hilton Batata, né? E o Célio centroavante, né? E o Célio centroavante. Não, você era centroavante. Ô Juari, não, o detalhe é o seguinte, o João Paulo teve aqui, e eu até fiz uma pergunta para o João Paulo, quem corria mais, Nilton Batata, Juari ou João Paulo? Sabe o que ele falou? Você. Nós também era tudo morto, pô, eu tinha que correr mais que os dois. Não tinha mas ele falou. Alguém tinha que correr. Ó, eles driblavam bem, cruzavam maravilhosamente bem. Eram dois jogadores extraordinários. Tive o prazer de jogar com os dois, dois anos. Então, a minha função, ô Paulo, era uma função mais de definir, de fazer gol. Então, eu não tinha preocupação em armar. Por que eu não tinha essa preocupação? A bola batia no pé do Lira, em negro, meio gol. Batia no pé do Pita, os caras tinham que começar a rezar. Batia no João na esquerda, batia no do Batata na direita, Paulo. Aí eu só... Aliás, por isso que eu corria mais, eu estava mais descansado. Tinha muitos jogos, viu, Negredo, Maneco? Porque eu peguei justamente essa época, né, de 74, quando o Pelé parou, era garoto, né? E eu também tive a oportunidade de jogar na base do Portuários, que era na Xavier Pinheiro. E na Xavier Pinheiro, eu estava no infantil, antigamente era infantil, infanto-juvenil. Juvenil A, B, C. Aí teve um jogo lá. Decisão, Campeonato Paulista Juvenil A, Portuários e Santos. E naquela oportunidade o Portuários foi campeão. E eu me recordo que vocês jogaram com um timaço, mas era a várzea de Santos. Como é que ela era, Juari? Era diferente, né? Era tudo diferente. Porque, Paulo, naquela época você, aonde fosse em Santos, primeiro tinha vários campos, né? Mas eu tinha 16 anos. Vários campos, tinha lá no canal 6, tinha o Chico, Sabuó. Tinha o Sabuó, tinha o BNH, Chico Guimarães. Então tinha grandes jogadores, tinham bons jogadores. E o Portuários e o Santos sempre foi uma guerra, né? Desde o infanto juvenil, ou melhor, desde o Dente de Leite, já era guerra. Porque eu sempre tiro o chapéu em memória, porque para mim foi um cara extraordinário. O trabalho que o falecido Ararinha fazia nas categorias de base do Portuários e na praia também era para tirar o chapéu. Então, quando a gente cruzava nós contra o Portuários, todo mundo parava para ver. Porque era mais difícil, era um clássico. Santos e Portuários do que Santos e Portuguesa Santista. Então tinha mais gente para ver, porque era uma rivalidade incrível. E você jogou lá, no Macuco. A gente jogava Xavier lá. Pinheiro. A gente jogava lá. O Portuários levava muita gente. Eu vi vários clássicos, Santos e Portuários, de várias categorias. Paulo, tem uma coisa que eu digo isso, negro. E as pessoas dizem assim, mas vocês do passado. Não é passado. Vocês dois podem falar melhor do que eu. Aonde nós treinávamos? Onde nós jogávamos? Então nós fomos criados jogando dentro da Vila Belmiro. Nós fomos criados treinando dentro da Vila Belmiro. A gente não usava a Vila Belmiro para passear. A gente não vinha aqui de vez em quando. A gente vivia ali dentro. Então, aí por que que virou alçapão? Por que que todo mundo respeitava? Então a gente saía para jogar contra o Portuários, lá na Xavier Pinheiros. Mas quando eles caíam dentro da vila, ficava complicado para eles. Porque eles tremiam na base. Nós estamos lá dentro, estamos criando lá dentro. Ô Negreiros, Maneco. Eu recentemente estive em Portugal na metade do ano, onde eu tenho parentes também. E eu estava em Bragança, na terra da minha mãe, e conversando com alguns primos e alguns amigos. E o meu tio, o Negreiro já sabe, o Maneco, o Juari também falei, o meu tio foi um grande craque também lá em Portugal e faleceu em 2015 e começou no Santos também. Participou aqui. O Tito hoje mora no céu. E justamente eu estava com muitos ex-jogadores que atuaram no futebol português. Aí o Negreiros me ligou, chamada de WhatsApp, do Messenger, e eu abri o vídeo para o Negreiros. O Negreiros me fala assim, está tendo uma festa aí, não? Falei, não. Quando eu falei para o pessoal, tinha umas 20 pessoas, todos ex-jogadores e alguns dirigentes. Esse aqui é o Negreiros, que jogou com o Pelé. Quando eu abri a imagem, Maneco, Juari, o que que o pessoal fez quando te viu? Eu joguei contra o Benfica, contra o Eusébio, Simões, Torres,
foi nos Estados Unidos. Era um baita time. E naquela época eu ainda não jogava no Santos, quando o Santos foi lá em Portugal e fez aquela façanha maravilhosa, né? Se eu não me engano, 5-2, né, Paulo? Então, 5-2. Quando você é na época do Maneco. Quando você 62. Quando você fala no Santos em Portugal, ele logo lembro disso. O Juari pode falar muito bem, porque o Juari esteve lá, jogou no Benfica, né? Não, eu vou chegar nele daqui a pouco. Chegou no Porto. Eu vou chegar, mas primeiro foi em você, porque o povo chamava você Negros. É, Negros. Olha o Negros. Negros. Só me viu uma vez, já chamava de Negros. É verdade. Maravilhoso. Não, Juari, é uma coisa... Se chamar de hoje é preso. Não, é uma coisa impressionante. O Juari é a mesma coisa. Quando eu conversando com duas pessoas lá, numa roda de torcedores do Benfica, lá a torcida do Benfica, aliás, quem estiver nos assistindo em Portugal, um grande abraço lá em Braga, Fernando Fernandes, o seu Raul, que foi presidente do Bragança também, está nos assistindo, né? O Guto, Alexandre, Carlitos, que foi jogador, meia. E eu estava conversando e tinha dois torcedores do Porto, que a torcida do Benfica é amplamente maior lá em Portugal. E quando eles falaram, se eu conhecia o Juari, eu falei, você quer falar com o Juari agora? Não. Verdade. Eu liguei para o Juari e gentilmente o Juari me atendeu com imagem. Verdade. Eu vi na minha frente um torcedor de 60 e poucos anos chorar quando falou com você, Juari. Ô, Paulo, tem coisas que às vezes acontecem na vida da gente que marca realmente, e a minha trajetória no Porto foram 4-5 anos extraordinários. Acho que talvez não, seguramente eu nunca imaginei na minha vida a vir conquistar Negro, tudo aquilo que eu conquistei Negro, entendeu, Maneco? Acho que foi, então 5 anos eu joguei lá, no quinto eu fui para o Boa Vista, fiquei 6 meses só, mas nesses anos, Negro, eu conquistei tudo que eu poderia imaginar como jogador de futebol. Então, únicos títulos que eu não tenho na minha carreira é ser campeão da Libertadores, que tu é campeão mundial de seleção brasileira. Porque o resto, o Porto me proporcionou essa alegria. Mas o Negro falou de um cara, eu tive o prazer, não de jogar contra, mas tive o prazer de conviver com ele. Mas conviver mesmo. E era um cara extraordinário. E quando se falava em Santos Futebol Clube, a lágrima vinha nos olhos dele. E eu tô te falando, esse cara, para mim, eu acho que não junto, que igual o Negão não tem. Mas abaixo do Negão, para mim, vem esse cara, falecido Eusébio. Eu tive o prazer de conviver com o falecido Eusébio em várias situações, contra o Benfica, viajando com o Porto e o Benfica junto. Então, eu sempre tive o prazer de conversar com ele, porque eu sempre fui curioso. Eu sempre gostei de ouvir dos mais velhos. E conversando com ele, eu falava, Eusébio, e aquele time do Santos? Ele, opa, ô gajo, aquilo era um fenômeno, aquilo era uma coisa do outro mundo. Quer dizer, então, o Santos em Portugal, ele é muito, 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 muito respeitado. Santos Futebol Clube em Portugal é um clube em que todos gostam. Por quê? Porque não é qualquer time que vai dentro do Estádio da Luz naquela época e colocava 5 no Benfica lá dentro. Aí tem que ser bom mesmo, tem que ser grande. E você foi campeão da Champions League pelo Porto. Não, nós no Porto, nós jogamos tudo, Paulo. Nós somos, pelo Porto eu consegui ser. Quantos anos você jogou no Porto? No Porto eu joguei 4 anos. 4 anos. 4 anos. No Porto eu ganhei, fui campeão, bicampeão português, bicampeão da Taça de Portugal, bicampeão da Supertaça de Portugal, campeão europeu, campeão mundial e campeão da Supertaça Europeia. Então, tudo num período só. E eu acho que aquele time do Porto era um time extraordinário, fabuloso. Bom, vamos dar uma passadinha agora com o Fabiano Cardoso, o nosso repórter de Tsunami, que sempre vem trazendo também as pessoas que marcam aqui no Salão Social, nas dependências dos portuários, o clube da família Santista. E você que quer casar, você que quer fazer uma festa, quer fazer seu aniversário, entre em contato com a Secretaria dos Portuários e procure realmente saber desse Salão Social de Mármore maravilhoso.
estacionamento, elevador e com uma ampla cozinha. Vale a pena você marcar presença para fazer seus grandes eventos aqui no Salão Social dos Portuários, o Clube da Família Santista. Alô, Tsunami! Capitão Paulo Alberto, estamos aqui ao lado de uma pessoa que está sempre conosco, aqui um grande ouvinte, né, o Marco Antônio da Vila Belmiro. Marco Antônio, você nos procurou para fazer uma pergunta para alguém da mesa ali. Pode fazer a sua pergunta. Não bastasse eu admirar de longa data o Juari, eu gostaria de dizer para você, Juari, que eu, além de admirá-lo e vê-lo em todos os Jogos do Santos, porque todo mundo sabe que eu e minha esposa vamos em todos os Jogos do Santos, particularmente eu me lembro de uma jogada sua, acho que você vai lembrar, porque o time que eu vou narrar, que eu vou dizer agora, foi o Cosmos, quando ele teve um amistoso debaixo de um dilúvio danado na Vila Belmiro, e você fez um gol que salvou a pele do Santos. Você lembra direito como você fez esse gol? Esse amistoso não foi contra o Atlético de Madrid aqui, foi contra o Atlético no Morumbi. Atlético de Madrid aqui? No Morumbi? Não, foi o Cosmos. Foi o Cosmos de Nova York aqui na Vila. O Cosmos veio fazer um amistoso com o Santos, depois que o Pelé já tinha saído do Santos. Não, mas eu não joguei, quem jogou foi o outro Juari. Foi um gol do Juari, o Juari tirou Juari. A água da lama. Isso, foi o outro ganhou Juari. Do goleiro. É verdade, ele fez um gol extraordinário. Então foi o outro Juari, não foi o Juari que está aqui? Não, foi o outro Juari que fez o gol. Foi o outro, ele veio depois de mim, foi. Lembrou? Então você confundiu a cópia do Juari? Eu tenho a memória, porque o Juari verdadeiro está aqui. O Juari verdadeiro está aqui. Ele te enganou, rapaz. Quantos Juaris tiveram pelo Santos? Não, mas esse Juari que o Marco Antônio está falando, gente, não, foi jogador, campeão pelo torneio Rio-São Paulo, foi. Na época com o Vanderlei Luxemburgo. Lá no Maracanã contra o Flamengo. Verdade. Esse Juari jogava pela esquerda. Não. Esse Juari aqui, centroavante, tinha uma velocidade que ninguém ganhava dele. Isso é verdade. Isso é debaixo verdade. Daquele toró que estava dando, quando a bola caiu numa poça d'água, que é o Santos antigamente... Era um mangue, né, aquele campo do Santos. O goleiro pensou que ia chegar primeiro que o Juari. O Juari estava duas vezes mais longe que o goleiro da água, da bola. Pois ele chegou e fez o gol. Ele não lembra porque naquela época ele devia beber mais. Quantos gols que o Juari marcou? Quantos gols você marcou, Juari, para o Santos? 101. 101 gols, gente? Mas eu digo sempre uma coisa, os caras que brigam comigo, eu digo. Eu, depois da era Pelé, eu sou o principal artilheiro. Eu vou falar por quê? Porque eu joguei menos... Eles fizeram mais gol do que eu, mas jogaram mais do que eu, então não tem jeito. Aliás, tinha um lance, aliás, um abraço ao Márcio Dias, né, companheiro que foi também na Rádio Guarujá FM, AM, né, tá sempre marcando presença. O Júnior da Serralheria chegou agora também, tô vendo o Júnior aqui também. Enfim, gente, o negócio é o seguinte, um jogo em Campinas, jogar em Campinas era complicado, em Campinas... o cara ia de Santos para lá, voltava sem vidro, sem porta, tirava uma placa. E eu me recordo de um jogo, estava 2-0 para Ponte Preta. E a torcida da Macaca Campineira gritava, aí, cadê o Juari? Isso verdade. Já devia ser aos 35 minutos do segundo tempo. Isso. O que aconteceu, Juari? Nesse dia, Paulo, aconteceu tanta coisa nesse jogo, rapaz, que você nem imagina. Vou te contar assim uma rapidinha. Teve um lance que eu disputei uma bola com o Oscar. Pulei de cabeça e o Oscar. E naquela época eu tinha tomado um pontapé na boca, jogando pela seleção santista. E quebrei os dentes. Então usava a ponte. Então pulei com essa bola com o Oscar ganhou. E como ele encostou nas minhas costas, a ponte caiu. E eu fiquei procurando a ponte no gramado. E o Oscar ria, não sei o quê. Aí nós fomos, bicho pegando. Aí daqui a pouco, 2-0 para a ponte, a torcida começou. Ah, é aí. Olha um pouquinho. Esse jogo caiu a ponte. Caiu a ponte, caiu a ponte. Foi mó barato. O couro comendo procurando a ponte. Aí o Oscar gritava pro Polozzi. Ih, aí, ó, o cara perdeu até o dente. Aí 2-0, bicho pegando. Aí começaram. Ah, é aí. Cadê o Juari? Ah, é aí. Cadê o Juari? Aí o Oscar falou assim pro Polozzi. Caramba, esses caras vão começar a gritar, vai mexer com a gente. Aí daqui a pouco o João vai lá no fundo, vai lá para trás, pum, 2-1. Ah, isso era já 38 do segundo tempo. 38 do segundo tempo.
Aí daqui a pouco manda a jogada lá para 2-2. Aí o Polozzi falou para o Oscar, eu falei para você que ia complicar. Aí, aos 45, o Batata deu a cabeçada e a bola bateu na trave. O jogo foi 2-2. 2-2. E o Santos quase virou aos 46. Aos 46. E o Juari acabou realmente sem, legal, a ponte, sem a jogando ponte. Jogando contra a ponte. Não, achei a ponte. Depois eu achei a ponte. E eu tirando o capim da ponte e botando na sensacional, boca. Sensacional, gente. Sensacional. Olha, daqui a pouco caiu. Eu vou sortear. Viu, Juari? Daqui a pouco vocês vão ganhar uma camisa bonita da Petute, moda juvenil, moda infantil, e também veste homens inteligentes. O Maneco vai ganhar, o Juari vai ganhar, e também a pizza, né, da Santista Pizza. O Juari vai ganhar uma, o Maneco vai ganhar outra. O Neguinho já ganhou, não pode. Não pode. Deixa eu bater um papo aqui com o Maneco, que o Maneco acho que nunca perdeu a ponte, né? Hein, Maneco? Já caiu alguma ponte da boca, não? Fala. Não. Nenhuma ponte caiu. O Juari caiu. Não. Pra mim, não. Não. Não tinha ponte, não tinha nada. Na sua época, Maneco. Fala. A concentração. 62, você se concentrava na onde jogando no Santos? Olha, a nossa concentração era debaixo, não era no Nicanor, era debaixo da arquibancada. Debaixo da arquibancada, 62? Debaixo da arquibancada. Olha o que era, hein, irmã? Eu lembro que o Coutinho tinha muito calor e tinha que pôr aqueles ventiladores bem grande, né? Em cima dele. Porque o calor era insuportável dentro da arquibancada. E o time vingava, né? Hoje os caras têm tudo e tá difícil. Quem disputava com você a posição de zagueiros na época, Maneco, em 62? Em 62 era o Calvé. Calvé? E era na zaga. E no outro era o Mauro e o Olavo. Mauro, Olavo e Calvé. Mauro e Olavo e o Calvé e eu. E o Maneco. E eu peguei o Haroldo também. Ah, o Haroldo, amigão, que veio do Rio de Janeiro. Veio da Olaria. Também já Haroldo, faleceu o Haroldo. Já faleceu. Falecido Haroldo. E nas laterais, quem era 62? Como? Nas laterais, quem jogava? As laterais era o Dalmo. Era o Dalmo numa e o Lima na outra. O Lima também? O Lima na lateral direita e o Dalmo na lateral esquerda. Era e do meio de campo à frente era Zito e quem mais? Quem? Zito. O Zito e Begal, viu? Aí depois Durval. Durval, Coutinho, Pelé e Pepe. Fala no microfone, Maneco. Durval, Coutinho, Pelé e Pepe. Durval, Coutinho, Pelé e Pepe. Gente, o Negreiros, quer falar alguma coisa, Maneco? Passa pro Negreiros aí que, aliás, é um bate-bola, olha, meia, centroavante e zagueiro. Diga, Negreiros. Essa geração do Maneco que ele está falando, esses backs, né? Já morreram todos. É verdade, morreram todos. Só está o Neca aqui. Para um pouquinho, Negreiros. Você está tocando anos. No assunto? Não, está tocando no assunto importante, Negreiros. É verdade. Olha, você que é santista de qualquer lugar do Brasil, de qualquer lugar do mundo, né? Esse time que nós falamos que encantou o planeta, 62, 63, Gilmar, já mora no céu. Já foi. Lateral direito. Dalmo. Era o Ismael, né? Ismael. Também, já foi. Já foram também. Zagueiros. Calvé. Calvé. Mauro. Mauro, Ramos Delgado, que veio depois. Ramos Delgado também já foram. Formigo, Chico. Então ali até só ficou Olavo. Vivo o Maneco e o Lima. Pois não, pode falar, Maneco. Dessa época, só ficou eu, Lima, o Pepe, e eu falo pro Pepe que eu não estou escutando direito, o Pepe não escuta nada. Aí eu falei, Pepe, mas é bom isso, porque se nós escutássemos, já tínhamos ido, pô. Jesus chamou, nós não escutamos. Esse é o boteco do radar. Essas jogadas aqui... É bom ser surdo às vezes. Não, pois é, cara, porque realmente, o que o Maneco fala, gente, é uma geração que tem muita coisa para poder falar fora das quatro linhas. O que vocês passaram, vocês pararam realmente, guerra, o Negrão já falou, o Santos entrou na história do futebol mundial e não é nenhuma cascata, né? Não é nenhuma mentira, não. O que você falou agora, a concentração era debaixo da arquibancada. Ginásio tinha Jorge Cury, né? Debaixo de uma arquibancada, no quartinho, e o Lula lá fazendo a preleção. E vocês ganharam tudo. Tudo, Negreiros. Não tinha esse CT maravilhoso, hein?
Se tivesse isso daí, então, hein? O centro de treinamento? E uma coisa importante, Negro, Maneco, Paulo, nossos telespectadores, o pessoal que está aqui, se jogava terça, quinta e domingo. E ninguém corria. E ninguém se cansava e ninguém não queria jogar. Pelo contrário, a gente queria jogar. Porque o bicho que era importante, né? A gente queria o bicho. O importante antigamente, jogadores, nós chamamos de banco bom. O que que é? Você jogava numa equipe grande. A equipe vencedora, ninguém queria sair. Não tinha essa troca de hoje em dia. O cara não queria nem machucar para não dar oportunidade para o banco. Porque se o outro entrasse, não sairia mais também. Então, por isso que o Palmeiras, Botafogo, Cruzeiro, Santos, foi um time que... Porque jogaram 5, 6 anos juntos, Paulo. Aí formou esse conjunto maravilhoso. Mas, Paulo, deixa eu te falar. Eu vou pegar o Juarez aqui. O Maneco jogou, pois jogou na Argentina. Eu não joguei fora do país. Só viajei muito com o Santos. Mas eu vou falar para o Juarez o seguinte. O Juarez jogou em Portugal e jogou na Itália. E México. E no México também. Qual é o lugar, Juarez, mais difícil? Eu vou dar uma opinião. Para mim, o futebol italiano é um pouco mais difícil do que México e Portugal. Boa pergunta, viu, Negreiros? Negro, no começo, quer dizer, no começo, eu sofri muito. Muito porque você sai de um estilo, de um modo de jogar diferente. Mas foi para Portugal primeiro? Não, fui primeiro para o México. Fui para o México, fiquei no México 6 meses. Era para ficar 2 anos, fiquei 6. Aí eu fui para o Avellino da Itália, que era para ficar 1 ano, fiquei 2. Depois fui para Inter de Milão, acho que no Cremonese, e finalmente fui para Portugal. A diferença é que o impacto é grande, porque agora não tem mais isso. Mas nós, antigamente, estávamos acostumados a jogar a zona. Marcação à zona. Então tu era marcado à zona. Tu achava um espaço para jogar. E quando tu vai para a Itália, eu deparei com a marcação homem a homem, Paulo. Jogava com 3 zagueiros e marcando homem a homem. Então não dá para comparar o futebol italiano com o futebol português. Era mais difícil na Itália. Era muito mais difícil. Muito mais difícil. Em termos de marcação, de pegada. Paulo, eu tive o prazer de ser marcado pelo Gentili. O Gentili marcou Zico e Maradona. Isso foi o zagueiro que me marcou. Porque na sua época tinha um zagueiro capitão da seleção portuguesa, que era o Humberto Coelho, e também era um baita zagueiro. Sim, mas já, quando eu cheguei lá, ele já não estava jogando. Já estava parado? Já estava parado, não. Quando eu cheguei, tanto que no Porto a gente jogava a zona com o Arthur Jorge. Sim. E nós jogávamos com o Eurico, Lima Pereira, o Celso. Jogava João Pinto, o Inácio de um lado. João Pinto, o lateral direito, extraordinário. Então, era uma diferença. Eu senti no começo. Os meus primeiros 3 meses de Itália foi terrível. Foram terríveis mesmo. Porque eu não conseguia jogar, não tinha espaço. Mas depois que me adaptei, aí... Vamos fazer o seguinte, vamos ouvir um pouco de música, gente. Vamos lá. Paulinho de Oliveira e banda, uma das maiores revelações da nossa Baixada Santista. Maravilha. Paulinho de Oliveira. Torce para que time, Paulinho de Oliveira? Para quem você torce, Paulinho de Oliveira? Sou Santos até debaixo d'água, meu parceiro. Aqui não tem essa não, é Santos mesmo. Pegou o Juarez jogando ou não? Não. Eu sou um pouquinho mais pra cá, sou de 81. 81. É. E... 81. Mas tenho boas lembranças que Canal 7, assisti algumas coisas antigas, né? O Juarez fazia parte daquele time de botão seu ou não? Com certeza, sim. Era titular? Absoluto. O Juarez, ele tem um fã dele, que também da música, que o cara adora o Juarez. Mano Brown. Mano Brown é fã do Juarez, mas é aquele fã mesmo. Ele é muito fã, ele chega a se emocionar quando fala do Juarez. E olha, quantas vezes, já que vocês são músicos, né? Eu, quando adolescente, quantas vezes aqui nos portuários, vimos aqui assistir shows, esse rapaz subia o palco, acabava o jogo na Vila Belmiro, Pacaembu, show do Jorge Ben. Olha, eu perdi as contas de quantos shows o Juarez veio aqui, subia o palco e vinha entregar a camisa do Santos. Da hora. Amigo, você não tinha noção, a plateia delirando. Sabe, hoje não. Hoje o jogador não pode sair. Se ele for para a noite, já sai no jornal, na televisão, no site. Jogador tal na noite e tal. Paulinho de Oliveira. Vambora, vambora. Bombando no Boteco do Radar. Vou cantar um samba que revela a história de muita gente aí. Vambora.
O meu castelo tem um quarto só e amianto pra cobrir minha cabeça. Meu guarda-roupa é feito de uma só gaveta e mora lá o passarinho verde da esperança. Quem tenta incessantemente alcança o no balanço das andanças e aprende a sobreviver. Quem busca incessantemente alcança o no balanço das andanças e aprende a sobreviver. Vida dolorida, balada sofrida, pra cheirar a barriga é preciso suar. Banho de careco, partiu pro boteco, sendo de valor pra destabiar. Vale poderoso Deus, olha esse pobre aprendiz. Não tenho dinheiro, nem carro maneiro, eu sou bobo e basta, me deixa feliz. Vale poderoso Deus, olha esse pobre aprendiz. Não tenho dinheiro, nem carro maneiro, mas eu sou feliz. O meu castelo tem um quarto só, e a minha dobra cobre minha cabeça. Meu guarda-roupa é feito de uma só gaveta, e mora lá o passarinho verde da esperança. Quem tenta incessantemente alcança o no balanço das andanças e aprende sobre o. Quem tenta incessantemente alcança o no balanço das andanças e aprende a sobreviver. Vida dolorida, pra lá de sofrida, pra cheirar a barriga é preciso suar. Banho no caneco, partiu pro boteco, vamos de cerveja pra descerrear. Valeu-me poderoso Deus, olha esse pobre aprendiz. Não tenho dinheiro, nem carro maneiro, eu sou bobo e basta, me deixa feliz. Valeu-me poderoso Deus, olha esse pobre aprendiz. Não tenho dinheiro, nem carro maneiro, mas eu sou feliz. Laia, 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 laia. Oh, laia, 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 laia. Iraraia. Laia, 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 laia. Foi no balanço das andanças e aprendi a sobreviver. Laia, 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 laia. Uou, laia, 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 ilaraia, laia, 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 laia. Foi no balanço das andanças que aprendi a sobreviver. O meu quartelo tem um quarto só. Maravilha! Isso aí, pagode cerveja para anestesiar. Isso aí. Se meu samba me basta, me deixa feliz. Vamos lá. Vamos dar continuidade ao Boteco do Radar. Hoje o DJ é o Max, né? É. 007. É o 007. 007 Max. Junto com o Lindimar, é a equipe que comanda os botões mágicos da Enterprise aqui do Boteco do Radar, desde a Associação Atlética dos Portuários de Santos. Estamos pela TV Com Santos, canal 11 Net, canal 8 da Vivo, pela Rádio Guarujá, na M1550 e também pela fanpage do Radar Esportivo para todo o Brasil e todo o planeta. E pelo YouTube, vai lá no YouTube, coloca Boteco do Radar e você vai curtir todas as edições. Todos os ídolos que passam no Boteco do Radar, começou com o Serginho Chulapa, né? O primeiro Boteco do Radar foi Serginho Chulapa e Luciano Faccioli e Cine Penha. É verdade. O Leonardo Augusto está acompanhando aí. Dá uma olhadinha na fanpage, está tudo certinho aí? Tá, né, Léo? O Léo está sempre também curtindo. Daqui a pouco eu vou sortear camisa da Petute. O Isaías está representando o futsal do Radar Esportivo. Um abraço. A gente também joga, pratica toda terça-feira lá no Vasco da Gama. E daqui a pouco eu vou sortear, portanto, três camisas da Petute. Então fique ligado. O Joari já falou quantos gols ele marcou pelo Santos. Então daqui a pouquinho, aliás, vou fazer a pergunta agora.
quantos gols o Juari marcou pelo Santos. O primeiro que chegar no Fabiano Cardoso vai ganhar uma camisa da Petute, moda juvenil, moda infantil. Não vai falar, Juari. O Juari já falou no segundo bloco. Então, se vocês estão prestando atenção, vai ganhar uma camisa. É só chegar no Fabiano Cardoso. Por favor, vai no Fabiano Cardoso. Vamos lá. Júnior, incentiva a mulher, Júnior. Incentiva. Valendo a camisa. Vai ouvir o Júnior. Não, isso, Júnior. Puxa ela. Aqui com o Fabiano Cardoso. Vamos lá. Fabiano Cardoso. Vai lá com o Fabiano. Vai lá com o Fabiano Cardoso. O Tsunami. Vai lá com o Tsunami. Apresenta ela, Fabiano Cardoso. Quantos gols o Juari marcou com a camisa do Santos? Está aqui então ao meu lado, seu nome? Ramena. Quantos gols o Juari fez com a camisa do Santos? 101. Acertou. Isso. 101? Acertou ou não acertou, Juari? Pera aí, vem aqui. Calma. Vai tirar a camisa. Por favor, Fabiano. Ela prestou atenção, ela prestou atenção. Aí a camisa. Ela adivinhou. A camisa da Petute, só falar com a Solange, de segunda a sábado até às 19 horas, tá bom? Muito obrigado pela presença no Boteco do Radar. Tem mais uma camisa, hein? Daqui a pouco outra pergunta, valendo uma camisa da Petute. Moda infantil, moda juvenil. Quero mandar um abraço também ao torcedor do Santos fanático, o Zé Luiz. Ele que é proprietário do restaurante e pizzaria Sali Pepe, que fica na Armando Salles de Oliveira, no Boqueirão. É um dos patrocinadores que também apoia o Boteco do Radar. E ele conversava comigo, Negreiros. Ele está super nervoso. Capitão, como é que vai ser o Santos em 2020? O Zé Luiz está preocupado. Ele e o mundo. E a nação santista. O Paulinho de Oliveira nem dorme, até cai da bicicleta. Quando ele pensa no Santos em 2020, ele cai da bicicleta. Que coisa, rapaz. Vou falar uma coisa, viu? Tá de preocupar mesmo, viu? Tá de preocupar o negócio. 2020 nebuloso parece que vai ser, viu? Bom, chegou o momento dos conselheiros do Santos justificar que estão no Conselho do Santos. Tivemos recentemente a Assembleia Extraordinária de Associados, que acabou aprovando o Profute. O Profute, para quem não sabe, é um braço do governo federal para que os clubes que devem possam ter um benefício, 20 anos para poder pagar a dívida a longo prazo e a curto prazo. Detalhe, sem juros e correção, para os clubes tentar sobreviver. E o Santos pediu o acordo em 2016. Só que você tem que seguir a cartilha do Profute. E uma das coisas importantes que o órgão do governo faz para os clubes brasileiros, somente o Palmeiras não aderiu ao Profute. Até porque tem a empresária lá que bota dinheiro no Palmeiras. Ela banca tudo, né? Ela banca tudo lá. Então os demais clubes, Corinthians, Santos, São Paulo, Flamengo, enfim, todos entraram no Profute. E tem um detalhe importante. A lei federal diz o seguinte: o clube que tiver uma gestão temerária tem que ser excluído da administração. Quando eu falo tem que ser excluído, é o comitê gestor junto com o presidente. E nós tivemos recentemente o balanço do segundo trimestre, que já estava atrasado. Ou seja, o primeiro semestre do Santos deu mais de 100 milhões de reais de endividamento. Então, com todo o respeito ao presidente que está no cargo, o senhor tem que entrar no Guinness Book. Em um ano e meio de mandato no Santos, o senhor conseguiu um impeachment ano passado e só ficou na vila porque alguns sócios de São Paulo e do interior não sabem o que está acontecendo no Santos Futebol Clube. E em 6 meses, o endividamento de 100 milhões de reais na dívida do Santos. Então, senhores conselheiros, eu não preciso falar mais nada.
O Santos Futebol Clube, no presente e no futuro, está na vossa mão. Está na hora de varrer. Está na hora de passar limpo o futebol brasileiro, a começar pelo Santos. Era um desabafo que eu queria fazer, porque o que tem de torcedores, sócios, conselheiros que me procuram, preocupado com o Santos Futebol Clube, então eu estou explicando que essa situação que aconteceu agora, eu acredito que tem gente que não vai comer panetone de Natal como presidente do Santos. Ou não pula o carnaval. Ô Maneco, na sua época, quando eu falo em presidente, você pegou o maior presidente que o Santos Futebol Clube teve em 107 anos, a Thier Jorge Cury. Deve estar dando cambalhota no túmulo. É, aquele tempo tinha o Thier, tinha o Modesto Roma, era o Nicolau Moran, é um negócio diferente, né, Paulo? Hoje, Por que era diferente, Maneco? Por que que os dirigentes da época eram abnegados, amavam o clube, não roubavam? É, porque eles gostavam do Santos, né? Eles estavam ali porque gostavam e não precisavam do Santos. Eram tudo pessoas que tinham a sua... O Nicolau Moran, o Roma, o Atier, eles não precisavam. Hoje os caras entram para a diretoria, sei lá o quê, os caras estão fazendo... mil negócios aí, então não é só o Santos não. Quantos gringos tinha na sua época que jogava no Santos? Como? Quantos gringos jogavam? Ah, bastante, né? Gringos? Tinham bastante, não? Quem jogava? Não era só o Ramos Delgado de gringo? Quantos gringos? Estrangeiros? Ah, não, eu entendi outra coisa. Não é aquilo que você entendeu, pelo amor de Deus, Maneco. Não. Eu vou te contar que ele falou que tem uma coisa igual do Pepe, então eu vou te contar. Não, o gringo na minha época não tinha nenhum. Não era só o Ramos? O Ramos estava em 62? Não tinha nenhum. Antes de mim veio o Negre. O Negre teve no... mas que eu saiba é só o Negre. Aí depois veio o Ramos Delgado e tal, mas são poucos jogadores. Era um ou dois jogadores. E como é que você vê agora essa invasão de estrangeiros no Santos? É legal para você hoje? Acabou não ter mais jogadores surgindo na base no Santos, no futebol brasileiro? Precisamos contratar 7, 8, 9, 10, 11 estrangeiros? Eu acho que eles tinham que vir para a base, né, pô? Porque o Santos teve o Robinho, teve o Diego, teve o Neymar. Esse pessoal todo veio da base. Então, eles estão pegando no Equador. O Santos nunca foi pegar no Equador, pô. Isso aí não existe, pô. Fala aqui, Maneco. Se se empolga aqui. Fala bem alto. Se o futebol brasileiro é o maior futebol do mundo, como é que vai no Equador, vai Haiti, vai Porto Rico? Pô, isso é sacanagem, pô. Os caras estão brincando, pô. Apesar que esse ponto esquerdo aí joga bem, esse baixinho. Gostou do Soteldo? Esse baixinho é danado. É enjoado. Ô Juari, você trabalhava no Santos, na base. Falei pro João Paulo, o Juari fazia o sub-13, né, Juari? Sub-13. O que passa na cabeça de um ídolo? E você está aqui vendo várias pessoas que falavam do Juari, ídolo, campeão... Foi para o Porto, Itália. E de repente você é convidado para se retirar do Santos. Você, João Paulo, Nenê Belarmino, Marcelo Fernandes. Abel Verônico, que também teve aqui, o Abel, né? Teve aqui. E outros que eu acabo esquecendo. O Nenê, já falei do Nenê. O que passa na cabeça de um ídolo quando é mandado embora de um clube no qual revelou? Por favor. Tristeza, né, Paulo? A gente fica muito triste. Triste porque o amor que a gente tem pelo clube é maior do que qualquer outra coisa. Acho que está aqui três gerações que defenderam o Santos Futebol Clube. E nem por isso deixamos de amar esse clube. Amamos o clube do mesmo jeito que nós amávamos quando estávamos dentro do clube. A única coisa, Paulo, que me chocou um pouco, que me deixou assim... Fala para você que eu não fiquei chateado, eu estarei mentindo. E na verdade eu fiquei muito chateado. Porque quando foi questionado o motivo da dispensa, que nós estávamos ali, ficamos ali, nós primeiro ficamos ali na anticâmara ali da entrada da presidência, nós ficamos quase 3 horas esperando para ser atendido. Eu, Nenê e João Paulo.
E o Pérez passou umas 3-4 vezes pela gente e... tudo bem. Fomos atendidos pelo Rolo, que disseram que o Rolo que ia cuidar da nossa situação. Nós fomos lá conversar com o Rolo. Quando entramos na sala do Rolo, o Rolo pediu desculpa porque não sabia quem estava ali. Já começa por aí. Aí olhamos um para a cara do outro. Não, mas nós viemos aqui com... Não, não queremos conversar não. Mandaram a gente falar com você e nós queremos saber. Falou, não, é que tomaram uma decisão e eu fui voto vencido ao lado do Pérez. Foi o conselho gestor que... Aí não lembro se foi o João. Foi o João ou foi o Nenê que fez a seguinte pergunta. Ô Rolo, tudo bem, aqui ninguém... Eu falei, aqui ninguém... Isso eu falei pro Rolo. Ninguém veio aqui... O Orlando Rolo, foi portador da do comitê gestor para poder passar a notícia para nós, porque nós... Aí eu falei para ele, Rolo, ninguém veio aqui para pedir emprego de volta. Primeiro a gente respeita a decisão da diretoria, eu respeito o presidente, o que foi decidido, está decidido. Ninguém veio aqui para... Ah, não, quero meu emprego de volta porque eu fui jogador, sou ido, essa coisa aí, não. Nós só queremos saber o motivo da demissão. Tem que ter um motivo. Você está entrando, ou é só mudança, ou vocês querem colocar com diferentes pessoas novas. Não, e a resposta foi essa. Não, é que nós queremos colocar pessoas mais capacitadas nas categorias de base. Aí olhamos um para a cara do outro. Quer dizer que a mudança era para ter profissionais capacitados na categoria de qualificados. Base. Qualificados na categoria de base. Nós não tínhamos condições de trabalhar. Aí o João Paulo perguntou para isso. Mas vocês viram nós trabalhar? Vocês por acaso viram o nosso trabalho? Ah, não, não, é que ninguém falou. Então, quer dizer, aí o Nenê falou, ó, esse negócio de que eu vi dizer não existe. Então vocês tomaram a decisão e acabou sem nos conhecer. Então, agora, o que me deixa triste, que tá visível para todo mundo. Por isso que eu ia comentar para você, o torcedor está ouvindo. Acho que o torcedor santista está vendo. Ele está vendo. Você manda embora. Então, não sou eu que vou dizer como é que está a categoria de base no momento. Sim, mas Juari, hoje é que todo mundo está indignado. Qualquer santista. Só, veja bem, tem santista que está feliz, mas a gente sabe o motivo. Mas 90% e poucos está triste. Porque desde que vocês saíram, a página, o ano passado era pedofilia. Esse ano, pedofilia, gente presa na chácara do Canemorã, e ninguém está inventando aqui. Isso aí saiu no jornal. Foi feito um boletim de ocorrência. Então, eu fico pensando... que mudança que teve, qualificada, que gestão profissional, que critério que teve para mandar embora vocês para contratar profissionais competentes? Que exemplo está tendo a base do Santos? Ô Paulo, eu sempre digo uma coisa, porque a gente está fora agora, aí as pessoas falam assim, ah, está falando porque está fora. Eu, independentemente de quem está dentro ou não, eu sou santista. Então, para mim, me interessa o clube. Porque todos nós vamos passar. Nós vamos passar e o clube vai continuar. O clube tem cento e tantos anos e vai fazer 200 e vai continuar. Porque o Santos é imortal. O Santos Futebol Clube, ele é imortal. Nós somos mortais. Então não adianta. Nós vamos passar pelo clube. Então a coisa que me deixa triste é ver uma situação... Tem pessoas competentes lá dentro. Tem pessoas competentes trabalhando na base, hein? Tem pessoas, não tô aqui generalizando, tem pessoas competentes trabalhando na base. Agora, a base virou um cabide de emprego. Disseram que na nossa época era um cabide de emprego. Agora o que tem lá é um montão de afiliado. Tem pessoas que não têm capacidade de estar dentro do Santos Futebol Clube, no menos. Não sei o que estou dizendo aqui porque eu estou fora, não. Que eu estou tranquilo, eu digo sempre, nego. Esse ano foi um ano sabático. É o ano que eu estou estudando. Estou só vendo o que está acontecendo para voltar o ano que vem. O que você está falando, contrataram gente no início do ano passado e mandaram embora agora 3. Veja que tipo de critério que teve. E a coisa, sabe o que me deixou chateado mesmo? É quando o Sampaoli veio dizer, não sei se ele se referiu à atual ou se ele referiu ao passado, que a categoria de base do Santos não tem ninguém. Ele disse isso, ele disse. Ele deu logo depois o Paulo Autori veio dizer que tinha. Mas é que tá. O tempo, Paulo, é a melhor coisa do mundo. Por quê? O que nós temos hoje lá, que está lá, fomos nós que criamos. Caio Jorge, Rodrigo, Sandri. Gente nossa. É gente de Nenê, é gente de Juari, é gente de João Paulo, é gente de Abel. Quer dizer, então, o que tem hoje.
vem de nós. Se nós não fôssemos capacitados, eles não estariam aí. É aí nós saímos faz 2 anos. O que eles criaram? Se criasse, acho que não teria. Acabaram com o sub-23 e vão querer montar agora o sub-20. 20 ou 21. Uma, sub-20. Sim, acabaram com o sub-23 e voltaram agora. Vão montar 21, parece que é 21 ou 22. Mas eu ouvi uma declaração do Paulo Antônio que dizia, se referia dizendo, nós vamos ter que contratar. Se nós não temos que contratar, senão aqui não temos. E essa molecada do 20, vai para onde? Bom, eu vou sortear mais uma camisa da Petute. Petute. Moda infantil, moda juvenil. Um abraço a Solange, lá na Afonso Pena, quase esquina com o Canal 5. Bom, já falamos do Maneco, do Juari, das histórias, evidentemente. E para quem está prestando atenção, para quem está presente aqui no Salão Social, o Juari foi campeão paulista em que ano pelo Santos? Já falamos aqui. É uma dupla pegada. Não, cuidado que o negócio vai pegar. O Santos foi campeão paulista com o Juari em que ano? O primeiro que chegar com o Fabiano Cardoso vai ganhar uma camisa da Petute. Tá aí o Fabiano Cardoso. Se tiver gente, é só o Fabiano Cardoso chamar. É uma pegadinha, tem dupla interpretação. Tem muita gente que está errando. O Santos foi campeão paulista, meninos da Vila. Em que ano foi? Alô, Fabiano Cardoso. Alô, capitão. Já temos aqui um. Seu nome? Tiago Maestre. Campeão. Santos foi campeão em que ano com o Juari? O Santos foi campeão paulista no ano de 1979, do Campeonato Paulista de 78. É. Campeão paulista, 78, só que o jogo foi disputado em 79. O Rogerinho sabia dessa, não? Sabia, né? Claro. Claro. O goleiro era aquele, Paulo, que tu gostava? Não, o goleiro, para mim, titular era o Vitor. Não fala do outro aqui, pelo amor de Deus. Que não, é isso, vou cair, mano, no boteco, caramba. Não, vai falar mal do... Não, vai falar mal do, pessoa. Do Flavinho? Mas não me lembra dele. Vai falar mal do Flavinho? Não, não vou falar mal dele. Mas pelo amor de Deus. Campeão paulista, pô. Tinha que ter um cardiologista comigo na final contra o São Paulo. Vai frangar assim, amigo? Pelo amor de Deus. O Vitor estava machucado. Mas acho que nem ele esperava, Paulo. Ele nem esperava que ia jogar a final. Mas todo mundo também deve ter jogado com figa, né? Deixa eu pegar aqui o presente. Entrega lá, Fabiano Cardoso, para que o rapaz possa receber. Parabéns, viu? Muito obrigado, viu? Legal. Petute, entregando prêmios por aqui. Daqui a pouco tem o Maneco, daqui a pouco tem o Juari. E Negrão, você está calado hoje. Você na Rádio Guarujá, você é polêmico. Ele fala pra caramba. De tanto apertar ele na época da TV, falei, sai de cima do muro, Negreiro. Fica em cima do muro. Fica em cima do muro. Eu quero saber o seguinte, se você concorda com o Sampaoli, se ele ficar em 2020, ele quer trazer um jogador chileno, o Valdívia. Você concorda com o Sampaoli, o Valdívia, com 35 anos de volta pro Brasil, pro Santos? Por isso que ele fala para mim sair, sai do muro, Negrão. As perguntas que ele faz. São Paulo. Mas eu vou te falar a verdade, Paulo. Eu acho que essa contratação não é dele. Porque o São Paulo, pô, é um treinador. Ele, mas pera um pouquinho, você está falando uma coisa grave. Não. Não, uma coisa grave. Por quê? Essa contratação não é do técnico, de quem é? Então, aí precisa ver o que está acontecendo lá, porque o São Paulo já tem 5 ou 7 estrangeiros. Vai trazer o 8º com 37 anos. Mas tá bom o ataque, vai... rapaz. Olha só, o São Paulo vai ter, se vier o Valdívia, 35. Você tem o Carlos Sanches, vai fazer 35. Quer trazer o Robinho de volta para o Brasil? Eu 35. Eu vou falar para o Maneco, vamos desarmar o veterano de novo. Porque os veteranos nossos do Santos na época jogavam com 38, não era isso? Então, mas, Paulo, mas é difícil isso acontecer. Eu acho que não vai acontecer. Primeiro lugar, o Sampaoli, ele quer ir embora do Santos. Ele quer ir embora do Santos. É bom treinador? É um bom treinador? Eu acho que ele erra mais do que acerta. Mas está aí. Está em terceiro lugar. Viu o jogo do Santos ontem. Quem viu o jogo do Santos ontem, não deu para entender as modificações que ele faz durante a partida, e ele ganha a partida. Aí amanhã você lê o jornal, o São Paulo, hoje até torço. Ô Juari, eu já torço quando ele começa a mexer,
eu torço para ele errar. Ontem, faltando 5 minutos, Paulo, não foi o jogo do Santos ontem? É, tem jogo final de semana, meio de semana, né? Então, com o Avaí, ontem ele fez uma... Olha, vê o que ele fez. Faltando 5 minutos, ele tem o Evandro no banco, que ele jogou contra o Botafogo, não colocou o rapaz para jogar. Faltando 5 minutos, ele está ganhando de 2-1. Pô, 2-1, faltando 5 minutos, ele tirou um jogador e colocou um atacante. E deixou o Evandro no banco, que foi titular no outro jogo. E ele ganha as partidas. E aí todo mundo aplaude. Eu já estou começando a torcer que não aconteça. Por quê? É ruim, eu sou o Santos. O Santos ganha de 0-1, para mim está ótimo. Ontem jogando, o jeito que o Santos jogou, Jorge, não sei se você viu o jogo, os 3 pontos, ele representou 9 pontos. 9 pontos. Mas com tudo isso, Paulo, falando da base que você falou, que hoje a base não tem jogador para daqui a um ano, porque base não nasce de um dia para o outro, base é 1, 2, 3 anos. E o Santos daqui a 1 ou 2 anos, ele vai sofrer muito, hein? Porque ele não vai ter base. Gente, estamos chegando ao final do Boteco do Radar. Eu quero aqui agradecer o Maneco. Maneco foi campeão do mundo, estava no elenco de 1962. E eu estou entregando aqui também o vale da Petute, para você retirar uma camisa muito bonita, tá certo? E também a pizza, para você entrar em contato com a Santista Pizza, do meu amigo Rogerinho e da Sônia. É um presente que o Boteco do Radar dá para você, viu, Maneco? E volte mais vezes aqui. Você é um cara 10, viu? Maneco é um cara maravilhoso, meu irmão. Obrigado pelo convite. Obrigado. E o Juari também. Juari, está tendo a procura do boné do Juari. Quem quiser encomendar o boné do Juari, aqui está a camisa e a pizza para você. Qual o contato para esse chapéu aqui? É muito bonito, cara. É, esse é um projeto que, graças a Deus, nós estamos lançando. Projeto Juari, Eterno Menino da Vila. É um projeto social, não tem fins lucrativos. Legal, cara. É um projeto que vai abranger a categoria sub-11, sub-13 e sub-15. 30 jogadores por categoria. Iremos trabalhar em cima disso. Não só o boné, como a camisa também, Paulo. Então a camisa, quem quiser. Tem a camisa também. Então o boné e a camisa. O boné e a camisa pode ser adquirido. É só ligar para o 013-974-147958. Não ouvi, dá para repetir? 013-974-147958. Encomenda o boné, encomenda a camisa. Vamos ajudar essa molecada, ajuda o projeto Juari, Eterno Menino da Vila. Juari, obrigado pela presença. Eu que agradeço a você, quero voltar. Comi bem, bati um papo bom, ouvi um bom samba. Rapaziada, adivinharam até quantos gols eu fiz? Não adianta tu me convidar não, porque eu venho sem me convidar mesmo. Legal, Juari, legal. Negreiros, obrigado mais uma vez. Volte Ferraz Negreiros. Um abraço a todos. Missão cumprida. E um abraço. Essa banda é maravilhosa, hein? Paulinho de Oliveira. O Paulinho agora só tá com uma asa, né, Paulo? A outra asa. A outra. Eu tô dizendo que o Negreiros. Foi embora, né, Paulo? Ele dá cada uma, viu? Se recupera. Agora você entende. Um abraço a todos. Por que eu fico em cima, né? Agora você entende, né? Tá bom. Gente, muito obrigado mais uma vez. Obrigado, Fabiano Cardoso. A nossa produção, ao Pedro, Rogerinho. O pessoal que veio aqui nos portuários, no Salão Social. E a você que está do outro lado, curtindo aí a fanpage do Radar Esportivo, o YouTube, Boteco do Radar. E toda segunda e quinta, 21h30, canal 11 da NET, canal 8 da Vivo, você curte o Boteco do Radar. Fim de papo. Não há distância que nos separe. Tradição é tradição. Os bons tempos estão de volta. Alô, alô, nação santista. A todos, Deus conduz. Alô, Paulinho de Oliveira e banda. É, Boteco do Radar. Semana que vem está de volta, hein? Os bons tempos estão de volta. Alô, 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 nação santista. O radar está no ar. Alô, alô, amigo desportista. Nosso show vai começar. Alô, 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 nação santista. O radar está no ar.
Alô, alô, amigo desportista. Nosso show vai começar, olha de que é ela baixada, outro campeão. Não há distância pra não se parar. Tradição! Tradição é tradição. No afã de informar, os bons tempos estão de volta. No rádio e na TV, o vinho todo litoral, Subaneirantes, tocando de primeira pra você. Cobrindo todo o litoral, Subaneirantes, tocando de primeira pra você. Aumenta o som aí, tem Paulo Alberto aqui. Diga lá, meu capitão, a mais completa equipe, sempre lice e pique. É festa no seu coração, aumenta aí. Aumenta o som aí, tem Paulo Alberto aqui. Diga lá, meu capitão, a mais completa equipe, e sempre nesse pique. É festa no seu coração. Alô, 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 nação.